Olá, amigos da TV Com Canal 22. Eu sou a Luciana aqui da loja Maria G. E hoje eu vou estar falando para vocês sobre a nossa linha de academia, ginástica, treinos. Vamos dar uma olhadinha? Hoje, além de eu mostrar para vocês a nossa variedade de roupas para academia, eu vou passar algumas dicas para você não errar na hora da sua compra. Já se foi o tempo em que roupas para malhar eram aquelas velhinhas que sobravam no fundo do armário. Os looks para academia ganharam cores, formas e tecnologia. Tudo para deixar as mulheres mais bonitas e confortáveis na hora do treino. As leggings são companheiras número um de quem não quer errar na hora de se vestir. As leggings estampadas estão sempre em alta e aumentam o volume do corpo. Por isso, não devem ser usadas por quem quer disfarçar coxa, bumbum e quadris. Já as leggings de cores lisas, principalmente a cor preta, é um coringa que você pode apostar sem medo. As bermudas e os shorts tradicionais agora dividem espaço com o short saia, que deixa o look ainda mais feminino. O modelo é ideal para quem não gosta de ficar com o bumbum marcado e pode ser usado sem medo. As mulheres com seios grandes devem escolher um top que ofereça boa sustentação, principalmente se forem praticar atividades de alto impacto, como a corrida. Já quem tem seios menores pode valorizar a região e investir em peças mais bem trabalhadas, com decote e bojo. Agora a gente vai falar do macacão. Poucas mulheres não apostam nele por marcar demais a silhueta, mas se você investe num tecido de boa qualidade, isso acaba não acontecendo. Se mesmo assim você se sentir desconfortável, vale colocar uma camisetinha por cima e tirar à medida que se acostumar com a peça. A Maria G Artigos Femininos trabalha também com a famosa calça flare, aquela que consegue alongar um pouco a sua silhueta. Agora que você já sabe como arrasar na academia, no treino, é só você passar aqui na Maria G Artigos Femininos e ficar linda com as nossas peças de qualidade e bom preço. A Maria G Artigos Femininos também trabalha com uma infinidade de cuecas e meias para os homens. Temos variedade de cuecas em algodão, microfibra, além da linha Tal Pai, Tal Filho. Vem pra cá conhecer os nossos produtos de qualidade e muito bom preço. A gente fica aqui na rua Sebastião Leite do Canto, número 26, telefone 3322-7333.